Sabe aquele dia que você sabe que vai chover? É aquele dia que você descobre que as suas palhetas já não estão aquela coisa. Então hoje vamos ensinar vocês a trocar as palhetas do 206 e 207 do Peugeotzinho. Para isso a gente vai utilizar o nosso 206 Rally aqui do canal. Bem simples o procedimento. Vamos lá? Primeira coisa é que pode parecer óbvio enquanto está instalado, tá, gente? Mas depois que você retirou, não, né? Então a maior, no caso do 206 e 207, fica do lado do motorista. E a menorzinha do lado do passageiro. É só levantar, não se preocupe que isto não quebra, e soltar a presilha. Para soltar é muito simples, é só soltar esta capinha de presilha. Quer fazer isso e filmar? Não é tão simples, gente. É fácil, mas não é tanto. Mais fácil eu mostrar na que já tá aqui, né? Basicamente, essa presilhazinha aqui, solta. E aí, a gente consegue soltar. Mas para isso eu vou ter que parar de gravar, que não consigo. Muito mais fácil falar do que fazer. Não é muito difícil não, mas é que quando tá velha, ressecada, dificultou um pouquinho a soltar. Mas ó, soltou. Isto aqui é preso por um grampo, ó. É só você deslizar. E aí tira por cima. Pronto. Que saiu. Para colocar nova. Muito simples. A gente abre novamente a presilha. Passa dentro, tá vendo? Encaixa este gancho aqui no buraquinho. É, tem uma inclinação, não é muito difícil fazer, não. Aqui, ó. Puxa até o fim de volta. Teoricamente, né, gente? Muito mais fácil falar do que fazer. Aqui encaixa o clipe que não está encaixando. Será que eu peguei a presilha ruim ou uma palheta ruim? Ih, deixa eu ver. Só questão de jeito mesmo. Encaixou bonitinho. Depois de encaixar, tem um detalhe, né? As palhetas vêm com uma proteçãozinha, ó. Um plastiquinho para não estragar a borracha. Então, puxa fora. E aí, tá feito. Só colocar. Palhetinha nova. Vamos instalar agora a pequena. Mesmo processo. Clipe solto. Só puxar. Lembrando que é para dentro. E depois sai pelo buraco aqui do clipe, ó. Então, está retirado. Vamos colocar a nova. Abre o clipe. Passa, ó, dentro o clipe. Até passar o ganchinho. Aí é fácil, gente. Só encaixar aqui, ó. Desliza até o fim. E fecha. Feito. Opa, lembrando de tirar a velha, né? Lixo. E tirar o plastiquinho de proteção. Muito bem, trocadas as nossas palhetas. Espero que essa dica tenha ajudado vocês. Nosso Peugeotzinho está cada vez mais original e manutenção básica é sempre bom fazer, principalmente em dias feios de chuva. Gostou desse vídeo? Acompanhe aqui no nosso canal Rova Sobre Rodas mais dicas de manutenção, reviews automotivos e dicas de preparação. Se gostou, se inscreve para não perder próximas dicas de como a gente vai restaurar e acabar de cuidar do nosso Peugeot 206 Rally, o mosca branca aqui do canal. Grande abraço, vejo vocês aqui no próximo vídeo. Tchau!